Olá pessoal, mais uma vez eu estou aqui, né, querendo agradecer aí a cada um de vocês, aos mentores de vocês, por permitirem que vocês estejam aqui comigo, agradecendo sempre essa turminha do bem que está sempre me auxiliando, que está sempre me intuindo. E hoje eu estou voltando aqui para a gente conversar um pouquinho mais sobre os íncubos e súcubos, ou incubos e sucubos, como algumas pessoas conhecem. Então as pessoas estão me perguntando, Gil, isso é um espírito, né? É uma pessoa que morreu e fica atrás? Bom, gente, é um pouquinho mais complicado que isso. Na verdade, os íncubos e súcubos, eles são larvas astrais. O que que são larvas astrais? São formas, pensamentos, né? São energias trevosas aí que elas tomam um formato. E o que que elas fazem? Na verdade, elas roubam, né, a sua energia quando se trata do sexo. Né? Nós sabemos aí que o nosso chakra básico, o chakra sexual que chamamos, é onde realmente tem energias, né? Tem energias de criação, tem energias de avanço, energia de objetividade. Então eles se apoderam dessa energia, eles sugam essa energia, né? E com o tempo você vai se sentindo drenado, você vai se sentindo cansado. Né? Normalmente esses roubos de energia acontecem em ataques noturnos, quando você está dormindo, porém, né, não é só à noite, às vezes você vai tirar um cochilo durante o dia, às vezes está amanhecendo o dia, né? Eu já ouvi relatos de pessoas que estavam dormindo dentro de um fretado e tiveram uma sensação. Tem algumas pessoas que realmente chegam a sentir um peso no corpo, sente que realmente estão transando. É fascinante, né? Algumas pessoas se fascinam com isso, têm sensações físicas, né? Chegam ao orgasmo, chegam a ficarem excitadas. Porém, pessoal, é muito ruim essa energia, né? Porque assim, além de sugar você durante o dia, você se sente cansado, com o passar do tempo é com olheiras, né? Você tá tomando complexos vitamínicos e mesmo assim se sente realmente com aquela estafa. Tirando isso, né? Fora essas sensações físicas, você fica à mercê dessas energias, dessas larvas astrais, né? Eles tomam a forma que querem, né? De uma pessoa bonita. Só que ao mesmo tempo, você sente dentro do sonho que tem alguma coisa diferente, porque você sente realmente o seu corpo sendo tocado, você sente sensações de prazer. Algumas pessoas, com o passar do tempo, começam a sentir que estão sendo presas na cama, né, que estão verdadeiramente sofrendo um estupro. Isso é muito ruim mesmo. Né? Existem aí algumas orações para você atrair os íncubos e súcubos. Algumas pessoas fazem essas orações para atraírem eles, né? Porque acham que é maravilhoso, que são experiências assim fantásticas. Mas eu vou dizer para vocês, pessoal, não é brincadeira, tá? É uma energia ruim, sim. O seu corpo está sendo violentado, né? Isso não acontece só com mulheres, acontecem com homens também. Existem alguns homens que não estão conseguindo se relacionar, né, amorosamente, afetivamente, sexualmente com alguma mulher. Por quê? Porque essas energias, essas larvas astrais, elas passam a sugar a noite toda a pessoa. Então, a pessoa se sente cansada, ela vai para a cama, ela adormece e quando ela adormece é que começa esse roubo de energia, né? Algumas pessoas se dão conta, tentam cortar esse elo e não conseguem, e aí procuram realmente ajuda. Outras pessoas ainda estão dormindo na Matrix, então elas não perceberam ainda. Elas acham realmente que é um ex-namorado, que é uma ex-namorada, é um sonho erótico com alguém que você, seu inconsciente deseja. E como se libertar dessas energias? Bom, pessoal, é uma energia realmente dominadora, tá? Não é fácil, mas assim, oração, né? Orar e vigiai, tomar cuidado com o padrão de pensamento, a forma como vocês estão indo dormir, né? Mais uma vez eu torno a dizer para vocês que quando a gente dorme, o último pensamento que ficou memorizado aqui no seu consciente é o lugar para onde você vai. Então, se você tá entristecida, se você tá depressiva, se você tá triste, com raiva, emburrecido, né? Tudo isso vai fazer com que você vá para esferas, né? E aí você acaba indo para uma dimensão vibratória muito baixa e é onde existe realmente esse agrupamento de larvas astrais, né? Que são formas,
né, de energias aí. Eu não vou dizer para vocês que são espíritos, tá? Não são espíritos, são forças trevosas, né? São forças de baixa vibração e elas realmente, elas acabam tomando através do seu pensamento, da sua energia, tomando a forma, né, se materializando em uma pessoa, né, para que realmente haja o sexo, né? E é ruim. Então, assim, orai e vigiai, o Salmo 91, como eu sempre falo, protege-me Deus, protege-me Deus, toma muito cuidado com o padrão de pensamento na hora de dormir, se preciso for, né, coloca um mantra ou uma música tranquila, desliga os eletrônicos perto de você aí, pelo menos uns 40 minutos antes, se acontecer de ter esses sonhos, né, e vocês conseguirem acordar, levanta, vai tomar um copo de água. Faz uma oração de novo, né? Faz aí um exercício de respiração para que a respiração de vocês normalizem e aí vocês consigam mudar o padrão vibratório para poder pegar no sono de novo, pessoal, porque eu já vi casos de pessoas que têm esse roubo de energia, né? Acorda no susto, volta a dormir e continua de novo. Tem pessoas que têm sonhos aí com orgias sexuais, né? Com transando com mulheres, homens com homens, ou um agrupamento muito grande, uma festa regada a sexo. Tudo isso, pessoal, é realmente os íncubos e os súcubos, tá? Eles usam de fato a energia e normalmente eles não estão sozinhos, né? E eu vou dizer para vocês, são bichos, né? Eles não são forma humana, eles são bichos mesmo. Eles chegam a ser insetos, né? Lacraias, formigas, vespas, aranhas, escorpiões, eles são realmente, né, uma turminha aí de um plano, de uma dimensão, né, do primeiro plano ou do segundo plano nosso, aonde realmente eles sobem, né, para o nosso plano aqui, para o nosso plano físico, através do padrão de pensamento, tá? Então, assim, o que que você faz para se prevenir? É a oração, é mudar o seu padrão de pensamento, né? E todas as vezes que você tiver esses sonhos eróticos, é o que eu disse para vocês, fiquem atentos, porque não é normal uma pessoa sentir prazer, uma sensação muito gostosa enquanto dorme e acordar com essa sensação no corpo, né? Não é normal durante o dia você ter esse pensamento fixo em sexo, não é normal o cansaço físico, né? Não deixa de ser um ataque espiritual. Então, pessoal, só fiquem atentos a isso, né? Muita gente perguntando, muita gente relatando que já tiveram, que estão tendo, como se livrarem, né? A apometria ajuda muito também, né, nesse caso, mas principalmente fechar esse campo energético, né? E uma das coisas que vocês mesmos podem fazer além da oração é justamente isso: observar o padrão vibratório de vocês, observar para onde vocês estão indo, né? Porque a forma que você está pensando, né, o que você está vibrando é o que você está atraindo, né? Eu já disse para vocês que quando a gente dorme, nosso corpo fica aqui, né, e há um desdobramento, o seu espírito, a sua alma, ela vai parar exatamente aonde ficou o seu último pensamento memorizado. Então, se você foi dormir com essa raiva, se você foi dormir, né, chateado com o namorado, com a namorada, se você se sente solitário, se você acha que ninguém te quer, né, muita pornografia, auto-masturbação, o auto-amor que eu costumo dizer, também são indicativos aí muito forte de que você está sendo roubado, né? Que a sua energia está de fato sendo drenada. Tá bom, pessoal? Era só isso que eu queria deixar claro para vocês. Gratidão eterna, gratidão imensa por vocês estarem aqui. E assim, continuem escrevendo, deixando os relatos de vocês, né? Vamos continuar aí evoluindo juntos. O que eu puder estar tá passando de informações para vocês, né? Se vocês não quiserem deixar aí nos comentários, só deixem o joinha de vocês. Mas entra lá no e-mail, né? Quem tem o contato lá na página Centelha Divina, chama no privado, deixa lá uma mensagem. Ou seja, pessoal, vamos tentar nos unir. Vamos tentar aí ajudar uns aos outros, porque aí fica muito mais fácil. O conhecimento, né, chega longe, saber não ocupa espaço e a gente vai nos ajudando um ao outro aí e sempre com a conexão com o plano divino, com o plano superior, e fica muito mais fácil a gente resolver alguns problemas, tá bom? Um beijo de luz para vocês, gratidão e namastê.